É tudo empreendedor, meu filho. A família é toda empreendedora. Pode ir para a caixa, não, mulher. Cadê a sacola para a menina? Não, pai? Cadê a sacola para a caixa? Não é a caixa da bichinha que eu for vender? Isso. Não é a outra. Não, resolvi. Você pode ouvir os mastigos? Vai conversar mais. O tomate é excelente. Isso aqui. Só tudo entendendo, a família toda. Qual é esse shampoo? É, da minha. E depois eu vi por mais tempo. Né? Eu amo. E você ia ver aquela casa. Eu vou lá. É da prima do Denilson. Não, a menina disse que tinha um alimento em casa. Você tinha que alugar com casa. Que casa? Que casa? Que conto, mulher, que precisa estar ali. Eu acho que tem, dois ou tomate aqui, ó. Você que tem casca, não tem um remédio melhor do que tomate, não. Você passa o suco do tomate, a polpa da tomate, você passa, acaba com a casca tudinho. É chamado tomate. Você vai ficar sem limpinho de casca. O tomate, às vezes, tira suas cascas mesmo. Melhor que você comprar, gastar fortuna de dinheiro com remédio. Com tomate você vai ficar bom. Olha os tomates mecânicos. Tomatezão é excelente aqui para tratamento capilar. Para acabar as cascas. Tomate. Tomate passado no liquidificador. Acaba